Fala torcedor, saudações coloradas, já se inscreva no canal para ficar por dentro de tudo o que acontece no Clube do Povo. Um jogador que é bicampeão brasileiro acabou dizendo sim e agora pode ser o mais novo reforço do Internacional para a atual temporada. O departamento de futebol do Colorado está vasculhando o mercado de transferências em busca de novos nomes para compor o elenco de Mano Menezes e pode acabar contratando um atleta que está bem acostumado a ser campeão. Entre as maiores necessidades do time gaúcho atualmente aparece o meio-campo, que perdeu algumas peças durante a janela de transferências que ainda não teriam sido supridas de maneira unânime entre os recém-chegados. Com isso, alguns nomes de peso começam a ser especulados e sondagens são realizadas pela diretoria colorada durante as últimas semanas. Inclusive, uma peça bastante relevante virou pauta nos corredores do CT Parque Gigante nas últimas horas, segundo apontou inicialmente o portal Gol. Isso porque, de acordo com informações do site Revista Colorada, o Internacional teria feito uma sondagem para buscar a contratação de Bruno Henrique, ex-Palmeiras que atualmente está defendendo as cores do Al-Ittihad, do futebol saudita. A informação teria partido do próprio staff do atleta, confirmando o interesse do Clube do Povo na contratação. No entanto, ainda segundo a apuração do site citado, o time gaúcho não teria realizado uma proposta oficial até o momento. Bruno Henrique tem vínculo com o atual clube somente até setembro, o que pode facilitar uma saída por um preço mais baixo. O jogador que foi sondado pelo Internacional, Bruno Henrique, acabou sendo campeão brasileiro em duas oportunidades em sua carreira, e por dois rivais. Primeiramente, o jogador levantou a taça em 2015 defendendo as cores do Corinthians. Já em 2018, pelo Palmeiras, o volante esteve presente em mais uma conquista nacional, também participando da conquista da Libertadores, de 2020. Agora quero saber de você a sua opinião. Me fala nos comentários e inscreva-se para não perder nada.